Mocilva, Mocilva, gosta de ônibus, mas não entra na linha. Mocilva, Mocilva, gosta de ônibus, mas não entra na linha. Pro povo rir, vem jogar o MSI. É tão legal ver uma ruiva e passar mal. O zoólogo Mocilva gosta de ônibus, mas não entra na linha. O zoólogo Mocilva gosta de ônibus, mas não entra na linha. Alô, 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 Brasil, bom dia. Deixa eu tocar aqui a notificação de novo aqui. Muito obrigado, Carioca Safado, pelas 5 moedas. Carioca Underline Safado Underline enviou 5 moedas. Bom dia, busologos. Bom dia, muito bom dia a todos. Quem já está aí, muito bom dia. William Sander, Narcisa, Laininha, Sósia do Itamar Franco. A Narcisa perguntou quem são esse grupo de 5 meninos e um menino. É que um dia, Narcisa, eu mostrei um clipe aqui muito suspeito. Aí eu falei, esse clipe aqui, quando eu vi, eu pensei, esse clipe representa o jeito que vocês acham que quando eu vou trabalhar ou vou pra ETEC, acontece na minha vida. Que é eu rodeado de um monte de mulher, elas querendo me atacar. Não sei por que vocês pensam isso. Não sei porquê. Vamos colocar as músicas. Cadê as músicas? Show on stream. Aqui. Volume 100. Pronto. Tá aí as músicas aí. Vai tocar as que estavam na fila ontem ainda. Então tem 3 K-pops ainda. Eu solicito a compreensão de todos aí que se possível... mudem a temática, né? Um dia já foi bom, já tá bom, né? Não que eu não esteja com medo de baixas de novo, né? Não isso, né? Mas vambora. Só você perguntou um negócio ali. É aqui a live da massagem prostática. O que você quer? Tomou café? Não, então eu comecei mais tarde hoje porque eu perdi o horário, simplesmente isso. Ah, ultimamente os negócios estão... Antes os negócios aqui tão difícil, hein? Caramba! Eu acordei hoje. Acho que vai ser isso e alguma coisa. Que eu olhei pro telefone que eu vi que eu não tinha ligado, não tava ativo o alarme. Segunda e terça eu acordei sozinho. Aí ontem, como eu ainda saí, depois da tarde eu não dormi, aí fiquei cansado, acumulou, aí hoje... Ah, vou dormir. Será que... Eu acho que é igual o Sosa falou, acho que não, Narciso. Também creio que não. Tanto é que depois depois que acabou a live, apareceu aqui que ele seguiu aqui. Aí depois ele desseguiu de novo. E também é assim, se aparecer, tem que falar logo. Falar. Não sei aí, amigo, você tá com... Eu vou me abster de opiniões sobre o que houve. Eu acho que eu sei qual que é a sua opinião. Mas só vou falar assim, não sei o que você passa aí pessoalmente, mas... Ou algum problema pessoal, é... Simplesmente... Vá circular, fazer outras coisas na vida aí.
Quando tiver melhorzinho das coisas, aí você volta. Bom, carioca, vamos de molejo pra começar bem. Pior que o molejo vai tocar depois que tu sair. Pera aí, cara, eu vou resolver aqui. Pera aí, cara. Pra você aqui, ó. A Ana não tá aí mesmo? Ó, pra você aí, cara. Pra você aí, ó. Você já tem que se retirar, tá aí, ó. Às vezes acontece alguma coisa por aqui, você fica se sentindo mais uma pena, acho que não precisava zoar. É. Aí eu não me responsabilizo por isso. Aí não fui eu. Aí eu vou fazer igual a Aninha falou, eu vou me abstecer de comentários. Internet tem gente todo tipo que não sabe. É, tem isso, né? Às vezes, por isso que às vezes eu evito falar certas coisas. Eu nunca sei se a pessoa é lerda ou se é de puta. Oh, caramba, Sona, tu também, viu? Mas é assim mesmo. Não sei, aqui nesse canal pode ser o primeiro, mas não vai ser o último pra acontecer isso. Nossa, achei que ia tocar um pingu agora. Agora que eu tenho lá, pra carioca, bom trabalho. O negócio é sair, mas ontem também tiveram muitos fatos, ontem, né? Ontem eu fiquei com medo aqui, cara, a hora que faltou a luz. A vó carona que mandou essa, pior que foi, ó. Meu Deus, o que que é isso?
desgraça isso aqui? Que é isso aqui, mano? Que medo. Achei a imagem que eu tava caçando pra poder excluir. Era isso aqui, ó. Por isso que meu besta dona falava que tinha uma imagem que não tava aparecendo. É isso aqui. Isso aqui foi ontem. O YouTube me recomendou esse vídeo aqui. E aí eu falei, pô, vou ver esse vídeo, né? Parece ser curioso, né? Aí quando eu fui assistir o vídeo, olha lá. A Globo tinha bloqueado. Aí eu falei, como assim o YouTube me recomenda um vídeo que é indisponível pra assistir? Ainda bem que não foi algo atemorizante que eu tinha salvo, hein? Caramba. Tá bem, tá bem. Negócio esquisito aqui. Eu adoro o fato desse emoji não ter contexto nenhum. É que na verdade ele tem, velho. Acho que você não tava aí no dia. Mas tem no YouTube o vídeo completo do episódio que assisti há uns dias atrás. Não, mas ele não... Ele não tá na minha lista, Laine. Ele foi recomendado na inicial, assim. Eu abri o YouTube ontem de noite, aí tá lá esse vídeo recomendado. Vai lá assistir. Porque se não me engano, eu já vi esse vídeo antes. Exatamente esse. Aí me recomendou, eu não consigo ver. Tá bom, né? A Globo foi... Não, pior que o vídeo tem 11 anos já. Ele já deve estar bloqueado de muito tempo. Acho que o cara upou o vídeo, ficou aí, aí depois ela bloqueou e... Agora, por que que o YouTube recomendou um vídeo bloqueado? Não sei. Mas essas crianças são K-pop... Ah, eu não sei não, Narciso. Sei não, desse negócio eu não manjo não. E quem entende é o Sonza, que entende. Cadê o EP do Lineu vendo? O que é isso aí, Sonza? Então eu não sei. Não, por que não? Quem tem que se demitir é o YouTube que tá recomendando o vídeo bloqueado. Mas então, bro, que tava falando ontem? Que. A hora que caiu a luz aqui. Deu pra ouvir daqui de casa. Deu uma coisa com o... Nossa, mãe do céu. O transformador lá da rua. Ele fica o quê? Deve ficar uns 300, 400 metros. Quase uns 100 metros aqui de casa. E deu pra ouvir daqui o barulho. Sabe aqueles barulhos bem altos de choque? Ele deu umas duas vezes. A última vez que alguém ficou ameaçando de ir embora deu ruim. Caramba, só você não deixa nem negócio, nem, né, nem respeito o tempo, né? Deixa firmar primeiro, né? Foi pro... Nossa, fez o barulho, cara. Aí... Beleza, caiu a luz. Aí voltou. Quando voltou, eu ouvi o barulho de novo lá. Voltou, aí caiu de novo. Aí fez o barulho mais uma vez, aí voltou de novo. Aí eu peguei, saí correndo, tirando tudo da tomada aqui. Tirei o PC, tirei o roteador. Falei, mas tira tudo da tomada aí, porque o negócio tá estranho. Aí... Pra completar, aí deixei aqui pra ver, ó, como que ontem, não sei, cara, o que tá acontecendo mesmo, acho que é aquilo que o Mario só falou, alguém jogou uma macumba, alguma coisa assim, porque, aí é só, beleza. Beleza, aí, tá, não tem energia em casa, então eu vou lá na escola, lá fazer a visita lá. Fazer aquela visita de conciliação, preparar o terreno pra retornar.
peguei minha bicicleta aqui, fui lá no, debaixo de sol quente. Eu chego na escola. A menina chega pra mim e fala: então, chegou uma fiscalização aqui, melhor tu ir embora. Eu falei: caramba, mano, não é possível, né? Tá zicado demais. Beleza, eu fui embora, né? Eu cheguei na porta assim da secretária assim. Eu já vi um negócio que eu não gostei muito. Eu falei, não gostei disso aí não. Acho que não quero voltar pra cá mais não. Beleza, fui embora pra minha casa. Cheguei na minha casa, aí liguei tudo de volta aqui, né? Porque foi igual o Sosa falou, depois de 3 vezes tentou desarmar de vez, a companhia precisa alarmar. Então acho que foram 2, Sosa, porque depois voltou e não precisou vir ninguém aqui não. Aí cheguei na minha casa, liguei o PC. Aí tudo normal, né? Aí liguei o PC, aí eu fui tentar ver a live do Maresol. Eu tô vendo que a live tá travando. Aí eu até mandei uma mensagem pra alguém, sei lá, pro Dark. Então a live tá tudo travando, pra tudo. Porque eu vi um pessoal reclamando que tava travando. Mas não era travando de ficar lento, era de carregar e depois travar. E nada, aí eu tira negócio de buffer, tira, põe em 160 e travando. Mas, pô, vou entrar aqui no speed test aqui. Eu acho que o print tá lá no Discord. Depois, quem quiser ver lá. Do nada, aí eu fiz o teste, quando eu fui ver, minha internet tava com download de 1 mega e upload de 100. Eu falei, é pronto, agora deu agora. O que será que aconteceu? Será que queimou o aparelho aqui em casa na hora que faltou luz? Aí eu falei, beleza, não, tá bom, essa internet aqui tá ruim, eu vou usar a outra que eu tenho aqui, né, que é a do telefone. A do telefone também não funciona. Putz, é ferrou, fiquei com comunicação limitada. Aí mandei um zap, aí desliguei, fiz os testes, desliguei o PC, iniciei o PC, desliguei o modem. Tem outro aparelho que é da fibra, desliguei também, liguei de novo, nada, de voltar a velocidade. Aí mandei uma mensagem pra lá, pro suporte da empresa, eu só mandei um bom dia. Aí veio a mensagem automática mandando eu mandar meu CPF, e quando eu tava digitando meu nome, meu CPF, aí mandou a outra mensagem em seguida. Ah, identificamos, fale em tal bairro. O meu bolsão, dane-se. Qualquer um que tá na live sabe onde eu moro. Aí eu falei, aí eu mandei só um ok, já era. Falei, pronto. O curto que deu deve ter bichado alguma coisa da fibra que reduziu a velocidade de todo mundo aqui do bairro. Falei, maravilhoso, hein? Olha, ontem foi demais. Não para por aí, não para por aí, beleza. Aí teoricamente resolvi o décimo, que eu falei, tem que esperar voltar, vamos resolver o problema da alta internet. Aí entro no site da Vivo. Não consigo agendar pro técnico. Eu falei pra mim, então eu vou ligar pra lá e vou cancelar. Vou ligar pra lá e vou cancelar a internet. Porque não funciona, eu vou cancelar. Aí liguei. Quando você liga pra cancelar, atende super rápido, né? Fiquei impressionado. E assim, quando eu ligo, geralmente pra reclamar, eu ligo e vou lá numa opção 9 e fico esperando. E quando você fala com a atendente, parece que o atendente vai te bater. Esse que eu liguei ontem falando, quero cancelar, o cara atendeu numa boa. Eu quero cancelar aqui. Ele falou, não, eu posso fazer o seguinte. Dá um desconto aí na sua conta aí, de 90 vai pra 50 por 2 meses. Eu falei, Aí ele falou, mas por que você quer cancelar? Porque eu quero marcar pro técnico vir aqui, no site eu não consigo. Aí ele agendou pro técnico vir aqui, o técnico ia vir aqui hoje, à tarde. Beleza, aí fechou. Ele agendou pro técnico vir aqui em casa e colocou um desconto na conta aqui de casa aqui por 2 meses. Pra conta vir R$50. Falei, se aumentar depois eu vou pegar o protocolo e vou reclamar com você que falou. Ah, então tá bom. Se aumentar mais do que eu já tô pagando agora. Já tá pagando agora. Que é 90. É beleza. Foi acho que umas 3 horas da tarde, tava querendo dormir aqui. Batem aqui na porta, era o técnico da Vivo já. Falei, nossa, que rápido. Era pro cara vir hoje, ó. O
O cara veio no mesmo dia que eu liguei. Aí ele veio aqui, olhou aqui, aí quando ele virou assim o modem pra olhar, o cabo que era do telefone pra ligar no modem tava encaixado numa porta LAN, aí tava dando curto e não funcionava. Eu falei, que merda, viu, cara? Não tô bem, não. O que que tá acontecendo, hein? Acho que tá na hora das férias já isso aí. Um cabo encaixado errado, eu fiz o cara vir aqui na minha casa. Mas o cara não achou ruim, não. Aí depois eu falei, pô, eu mexo nesse negócio aí porque às vezes o Wi-Fi some, não sei o que. Ele pegou, trocou o modem aqui por um novo. Ah, tá bom, vai. Falei, pelo menos tá bom. Pelo menos desconto na conta do telefone, consegui. Se não fosse isso, não tinha conseguido. Aí depois minha internet voltou ao normal. Eu falei, tá bom. Eu acho que a culpa é daquele mesmo espírito que explodiu meu perfume. Meu perfume? Deixa eu contar uma história de perfume explodido, não lembro agora. A Narcisa tinha falado ali... ontem deu tudo errado pra mim também. O que aconteceu, Narcisa? De novo, você chegou atrasado e perdeu o croissant da firma. Aí vem o sósia e fala que mandaram uma mensagem dizendo que você mora em Cubatão, fuja. Ah, não, foi do... Eu devo ter falado é de um vidro de azeite. O famoso óleo ungido quebrou mesmo. Agora eu não lembro a circunstância que ele quebrou. Muito bom dia, Francisco Silva. Azeite. Tomar banho, vai mané azeite com lubrificante. Pouca vergonha essa. Olha, sei que ontem foi demais, hein? Ontem foi demais. E eu achava que a máxima do dia seria a prova de contabilidade do curso. Antes tivesse sido. Aí o pior, né? Que aí eu fui no colégio, né? Aí ele falou, tem uma fiscalização aqui, não entra não. Aí beleza. Eu vim embora pra minha casa. Eu cheguei na minha casa, ela me manda mensagem. Volta, o pessoal foi embora já. Eu falei, eu vou voltar, nada. Ontem eu cheguei atrasada, perdi a reunião com o advogado de impostos. O prédio inteiro do escritório tava sem rede e foi o maior caos. Tinha reunião à tarde, deu tudo errado. A academia foi um lixo. A academia foi um lixo, aí complica, hein? Mas você não fez nenhuma série de exercícios que lascou coluna, essas coisas não, né, Narciso? Só não foi proveitoso, né? Mas fiscalização de quê? Da... É do órgão lá, que é a diretoria de ensino, né? É o chefão de todo mundo lá. Não sei, não tenho ideia, nunca vi. Um ano que eu trabalho lá, nunca vi isso. Como eu sei que ela vai pedir um real de volume, eu vou aumentar. Os fiscais chegaram, você vai estar voltando a linguiça, tá bom. Meu nome é Sozi agora, né? O pior é que se eu tivesse chegado um pouco antes, eles tinham me encontrado lá dentro da escola, de bermuda e chinelo, sentado no PC. Ainda bem que eu fui àquele horário. É, acho que esse negócio acontece, são sinais. I'm
Você tá vendo, eu que agradeço, tá vendo? Não precisa sentir inveja, não é... Conexão mental não é só com o sósia, não. Epa! Anúncio 45 segundos. Eu não entendo francês e o professor só fala francês. Aí eu tenho que copiar outros alunos. Mas a pessoa que tava do meu lado fazia tudo errado. Eu perdi boa parte da aula. Ah... É aí. Ciumento? Como assim ciumento? Mas é isso, você já falou lá pra velha do rabo que você vai embarcar? O que ela falou disso? O que ela achou disso? Eu tô ficando previsível, preciso... Não. As pessoas ultimamente que andam reciclando repertório não tem ficado muito agradável, não. Não, é melhor assim. Previsível, a gente conhece o povo. A gente já acontece as coisas previsíveis, tá bom assim. Não falei, eu só volto em novembro, até lá ela já pereceu. Caraca. Olha o anúncio chegando. Ou raramente é quando ela abre live, né, Sosa? Porque aqui pra mim nunca mais apareceu como recomendado. Ela abre todo dia. Ah, então o Twitch não tá mais recomendando ela, não. Vamos ver o que a Twitch tá recomendando agora. Olha. Pera, eu tenho que trocar essa playlist, pô. De novo, não. Vou trocar essa playlist aqui. Era essa daqui que eu tava usando? Vamos ver. Põe essa daqui. As músicas do GTA Vice City são boas, mas são... o bot pega poucas. Eu não sei. Depois eu vou pesquisar. Eu acho que eu vou trocar esse bot de música. Achar um outro que seja mais inteligente, né? Porque esse tá muito burro. Vamos, vai pra próxima música. Ah. Um dia eu falei que não recomendava... Ah, muito bom dia, Walter Campos. Não lembro se eu tenho bom dia. Um dia eu falei que não recomendava mais o canal dela. Aí fui procurar, ela tava fazendo live. É, então passou o hype da Twitch com ela, hein? Não, essa música não. Pera aí, Brasil, já volto.
Pronto, voltei, calma, voltei, tá todo mundo aí? Muito bom dia, Caio Alexandre. Vamos embora. Ah, tinha aberto aqui pra ver, ó, realmente, eu não... Ah, foi só falar, apareceu ela recomendada aqui, ó. A Twitch tá ouvindo, a Twitch tá ouvindo, a gente fala, ela escuta e vai lá e recomenda. Twitch tá recomendando quem? Velha do Rabo. Opa! Baixei o livro de receitas do Fallout? Pô, tá indo pro fim do mundo, é? Tem algo acessível, Souza, lá pra se fazer lá? Não, é tudo receita com coisa estranha. Do bom dia, Dark Cybot. Dark Cybot! Saiu o edital. Edital? Edital do quê? O que vocês estão falando? Fala ao grosso. Não tem nada muito avançado, mas não são receitas básicas. Ah, é fim do mundo, pô. A tua prova... Ah, isso aí saiu, Dark, mas era o que eu já desconfiava já, era a mesma prova, é o mesmo gabarito, eles só mudam a data do documento, é a mesma coisa, tudo a mesma coisa. Então é confirmado, acertei 23 de 30, podia ter acertado mais, hein. O pior é que eu devo ter errado as mesmas questões do ano passado e errei mais uma ainda, hein? Muito provavelmente foi uma que eu inventei de chutar outra resposta e já era. Ah, tá bom, agora tem que aguardar o importante é entrar. Opa! Como entra, não interessa. Tava contando aí, Dark, ontem aqui vários causos, um dia muito do negativo, olha, não foi demais. Deixa eu ver, aconteceu mais alguma coisa? Não, aí de noite que ia ser que eu achei que ia ser o pior, foi de boa, a prova tava zoada, hein? Falando em edital prova. A prova de ontem ali do professor de contabilidade ali, olha. Não tinha conta nem nada, era só alternativa, mas o que ele pedia ali. E era com consulta ainda, hein? Mas muita coisa eu fiz no raciocínio mesmo. A prova que ele passou ontem, eu mandei lá no Discord lá, a prova que ele passou ontem tava mais difícil do que a que eu fiz domingo, cara. Olha. Eu fiz assim, fui fazendo, foi uma hora que eu fui olhar, falei, caramba, não, ninguém entregou a prova, mano, como assim? Aí só tinha uma questão, eu fiquei enrolando muito pra fazer a questão, porque eu falei, ah, muito bom dia B150, muito bom dia Wade. Aí eu falei, ah, vou entregar essa bodega aí, vai. Aí, quando eu tava terminando de marcar
o cidadão suspeito da sala foi o primeiro a entregar, tá vendo? Aí fui segundo lugar ontem de novo. Será que ele vai criar vídeo pra postar nas redes sociais? Entreguei a prova primeiro. Ele, cara, deve ter perfil na Deep Web, isso sim. Ontem, quando a gente tava indo embora, ele tava andando, tava eu e as meninas pro ponto. Ele tava andando um pouco mais afastado assim na frente, assim. Ele vai andando tudo travado, sem balançar os braços nem nada. A mulher tava falando pra outra lá: não, é um mó jeito de psicopata isso aí, não sei o quê. É, né? Às vezes pode ser o jeito, cara, pode ser, mas que é meio suspeito, é. ADM, isso, bis. Administração, curso técnico, é só um ano e meio. O curso ontem foi de boa, mas o momento da prova ali, a prova tava tão ruim, cara, que foi, acho que foi a primeira vez naquele curso que eu consegui ouvir a voz do professor falando na outra sala. Um silêncio total, assim, cara. Parecia um velório aquilo. Pra o que é aquela sala num momento normal, assim, né? Que é um monte de maluco gritando um por cima do outro. Por mim, podia ser essa prova todo dia. É uma pena que não vai ser. Eu acho que foi a primeira vez. Não é a primeira vez que a sala fica quieta, mas é um silêncio assim que pros caras ali devia ser ensurdecedor. Bom dia, Arnaldo. Isso me lembra uma vez que eu tava fazendo prova, a professora na sala do lado tava falando alto justamente sobre um assunto que tava na prova. Aí é sorte, hein, bis. Não, o de ontem não. O de ontem acho que ele tava contando história. Teve uma troca de professores lá, aí voltou, né, um professor que tava afastado, que ele é cheio das histórias. Qualquer situação ele tem uma história. É impressionante. Sem SR. Não, tá, ele tá ativo aí, ué. Foi isso, não dá, de vez em quando a gente vai ter um dia zicado mesmo. É assim mesmo, né? O importante é passar o dia, não fazer uma merda que vá se propagar pelos outros dias e já era. Como é que faz pra ver a lista? Não dá pra ver a lista, não tem comando pra ver a lista esse bot aí. Por enquanto, agora não tá tocando nenhuma música que ninguém mandou, não. O importante é isso. Tem um dia merda? Tem. Só não faça merda que vai ficar pros outros dias, né? Lá eu fiz isso, né? Acho que o máximo que aconteceu ontem foi como eu fiz todos esses passeios durante o dia. Aí de noite eu não tava muito animado, não.
quando eu cheguei lá no curso, fiquei sentado, fiquei quieto, não falei nada. A menina lá que é ligada no 440, virou pra mim, eu não tô gostando desse jeito que você tá hoje não, você tá muito quieto. Não dá, né? Não dá pra ser o bozo todo dia também, né? Bernardinho, depois só voltar aqui, botar uns carros estacionados. Nem sei se tem carro estacionado. Mas árvore já era. O importante é tu fazer de tudo pra ter só um... Isso, um dia só de azar. Vocês não precisam nem, né? Só ser um dia normal. Não explodindo nenhum transformador hoje. Aqui tá bom. Tá bom, já agradeço. O resto a gente corre atrás. Tem umas... eu tinha lembrado disso mesmo. Deixa eu ver isso aqui, coisa aqui. Vamos ver isso aqui. Num dia a gente perde, no outro a gente perde. Ah, tudo depende da forma como você perde, né, cara, Alexandre? A questão é a seguinte, você pode perder e ficar revoltado, ou você pode perder e ficar feliz. Porque, até porque o coronavírus não tá aí, né? Então eu posso fazer essa piada ainda, porque quem ganha, sabe por que é bom perder às vezes? Igual aí ontem, o cara entrou com a prova primeiro, você ficar em segundo lugar. Porque quem ganha fica com a vitória. Eu não quero isso. Eu não quero mais isso na minha vida. Bom dia, Sherlock Holmes. Vitória nunca mais. Se transformar. Ah, eu já nem manjo desses negócios de transformadores a óleo. Água de luz tá... Guarda aí, Dark. Aguarda aí que em breve chega aí esse negócio da luz, hein? Achei que vocês... Não... Isso engloba tudo. Eu não quero vitória, não. Deus me livre. A última vez que você falou de luz, viu o que aconteceu? Verdade, né? Teve um dia. Caraca, sério mesmo? Teve um dia que eu falei aqui. Não, não faltou luz, não. E caiu a luz. Puf. Aquele dia foi fogo, aquele dia foi fogo. Certinho, sincronizado. Falei, não faltou luz, não. Já era. Foi-se embora a live. Muito bom dia, Marcos PR City. Às vezes é perseguição da compa. Será? Eles assistem minha live? Vamos falar. Pô, nem falo mal da CPFL aqui. Não xingo. Bom dia, Francisco Silva já tava aí, não lembro. Bom dia, Francisco Silva. Já tô ficando mal já, não tô lembrando quem chegou, quem não tá aí.
um negro no topo incomoda a CPFL. Que o Dark Lance tá na hora de morrer. Tem coisas que, se não sobreviverem naturalmente, não adianta. Você deu um follow age ali, 7 meses, 25 dias e 16 horas. Eu acho que já tem gente que, se colocar o comando, já aparece com 1 ano seguindo o canal, hein? Muito bom dia, Legios. É, Legios, tava falando da prova aqui de ontem. Boa. Prova Trollagem Master, hein? A prova tava difícil. Não é que ela tava difícil. É que o professor falou assim, vai ter umas pegadinhas, não sei o que. E realmente tinha, cara. Como pode, né? Tinha uma questão lá que você não precisava saber tudo. Tinha assim, tinha 5 afirmações ali. E você tinha que dizer se... Você tinha que dizer se era verdadeiro ou falso aquilo ali. Só que o que que acontece? Aí ele colocou 4 alternativas pra você escolher. Verdadeiro, verdadeiro, falso, falso, verdadeiro, verdadeiro, falso, verdadeiro, verdadeiro, falso, verdadeiro, não sei o quê. Aí eu percebi que nas 4 alternativas dele, as 3 primeiras afirmações sempre eram verdadeiras. Nenhuma era falsa. Falei, beleza. Então já começa que as 3 primeiras são verdadeiras. Aí a primeira achei que colocava tudo como verdadeira. A segunda tudo como verdadeira. As 2 últimas falsas. E aí as duas últimas alternativas ele alternava. Tipo, a 4ª era verdadeira, a 5ª era falsa. E na outra alternativa era a 4ª era falsa e a 5ª verdadeira. Aí eu li mais ou menos assim e falei, então, essa daqui é a falsa. Então a resposta é essa daqui. E marquei. Vamos ver se tá certo, né? Eu fui por esse raciocínio, porque se fosse pelo que tava escrito ali mesmo, eu não lembrava, não. O bom de prova difícil... muito bom, cara, muito bom. Nossa, maravilhoso o silêncio que tava na sala, assim. Eu acho que aqueles cidadãos ali, até fazendo prova, devem conversar e não sei o que mais. Foi sensacional, cara. Aí depois o clima que ficou na sala, assim, de velório, assim, o pessoal triste. Foi muito bom. Podia ter isso. Podia ter todo dia a prova desse professor aí. Muito bom, muito bom. Se acaso uma pessoa que estiver próximo de mim, que é mais próximo, falar que é pra você que vai, mas ele tá certo em passar a prova assim. Porque quando a gente sai daqui, a gente vai encontrar prova assim, não é provinha lá, marca lá se é verdadeiro ou falso e pronto. Não é que eu goste de pessoas tristes, mas acho que você não viu, né, Narciso, o dia que eu coloquei os Sons do Inferno 2 aqui. O pessoal que tava aí ouviu como é que é o som da minha sala. Não dá não. Eu prefiro ver todo mundo triste ali mesmo. Festa, putz, feira do carro. E já falaram lá, estavam falando lá que é só a nossa sala. Em todo o prédio deve ter o quê? Mais umas 4 ou 5 salas de aula, 6 salas de aula.
Nenhuma faz tanto barulho quanto a minha. Putz, eu falei, que merda, viu, cara? Colocar um bando de mamaco nessa. Fica, oxi. Você joga lá alguma coisa pra ele mexer lá, ele fica entretendo aquilo ali. Pronto, os caras. E é sempre uma escalada, cara. Um começa a falar e o outro começa a falar mais alto, mais alto, mais alto, mais alto, mais alto. Nossa. Eu espero que os professores façam mais esse negócio. A pessoa começar a baixar a bola. Uma turminha do barulho, sessão da tarde. Eu testava isso na escola, voltava pra casa morrendo de cabeça às vezes. Caramba, o pior, Larca, que eu acho que eu nunca passei por um... Não nesse nível, cara. Não nesse nível. Olha que eu já estudei em sala aqui, pelo amor de Deus. Mas nesse nível, não. Porque era mais ou menos sempre assim. Sempre tinha o grupo bagunceiro da sala. Da sala que eu estudei. Então era sempre no sentava lá no fundão. Quando eu estudava, que eu me lembro. Só que nesse caso não é, cara, é a sala inteira. A sala inteira é no fundo, é no meio da sala, é na frente. Parece que o pessoal não tem o tom de falar baixo, sei lá, de saber quando tem que falar. As escolas estão cada vez mais barulhentas porque o povo vive na solidão da internet. Daí quando se reúne fisicamente tem um pico de adrenalina. É começar a colocar, sei lá, queimar incenso na sala para deixar os alunos mais zens. Na escola a gente entende que adolescente é um bando de animal. É que minha sala é mais adolescente, aí mistura com os adultos, pronto. Mas a grande maioria é adolescente. Acho que adulto tem o quê? Tem aquela senhora lá que é do meu grupo, que é das bananas. Aí tem uma outra também, que é do meu grupo. Aí tem uma outra que senta lá na frente, mas ela senta com outra menina, ela começa a conversar e já era, vai embora. Teve um cara lá que coringou com o grupo dele e desistiu do curso. Sei lá que treta que deu dele lá com as minas do curso dele, que ele simplesmente desistiu e não foi mais. Acho que só o resto é tudo adolescente. Putz, agora eu lembrei, Dark. Ontem tava na sala de boa, né? Aí prova, surge aluno até... Eu acho que nem na faculdade eu vi isso, cara. Nem na faculdade tinha isso de você... Você... Ah, tem um cara que sai do buraco ali e some depois. Mas nesse curso tem isso. Tem uma mina lá que ela vai uma vez e nunca no curso. Ontem ela foi. Ontem ela apareceu, Dark, parecendo aquela Kimberly do Street Fighter 6. O cabelo canicalonda com grandão assim. Com foninho de ouvido. Eu falei, caramba, a Kimberly do Street Fighter tá na minha sala agora. Eu ia tirar foto, mas não dava. Falei, melhor não. Opa! Não, que tire de costas, melhor não. Ficando imaginário aí do povo aí. Eu imagino tipo... Caraca, isso é brincadeira, viu? Nada a ver, pô. Tô falando que é uma senhora, pô. Não, então, cara, eu lembrei disso. No meu tempo de escola eu fazia esse tipo de zoeira, mas eu lembrei que os tempos modernos não pode, né? P-
Os modernos é perigoso. Eu imagino ela abocanhando a banana devagarinho. Toma banho, sabe? Vai. Tá vendo? Essa é a imaginação, tá vendo? Eu vou pro lugar pra estudar, o cara fica achando que tem gente seduzindo pra mim comendo banana. É brincadeira, viu? Dá pra ouvir um barulho de ventilador de fundo? Esqueci de perguntar, ó. Ou não, tá a mesma coisa de sempre? Não, lá, então tá bom. Essa aí, deixa eu ver se tem uma... Caramba, tá. Ai. Trisoa mesmo, viu? É porque eu liguei o ventilador aqui, o ventilador tá ligado na velocidade 3 aqui, porque o ventilador é um lixo, cara. Aqui em casa, minha mãe tem um ventilador das antigas, um Arno. No 1, o ventilador, esse ventilador que ela tem, ele ventila mais que esse ventilador mais novo que eu tenho aqui, que tá na velocidade 3. Os caras cagaram a aerodinâmica dos ventiladores. Eu sei que essas grades todas fechadas assim, a mão pra criança não pôr o dedo. Eu sou do seguinte princípio: se o bagulho tá girando, a criança vai lá e põe o dedo dentro e perde, é porque ela tem que perder o dedo mesmo. Ela põe o dedo ali, machuca, ela prende e pronto. Nunca mais ela bota o dedo dela dentro do negócio se mexendo. Agora os caras vêm e criam um presídio na frente da hélice do ventilador, não sai vento nenhum. Caminhão do lixo passando. Ontem a Steam me enviou uma notificação. Alguém na China tava tentando acessar minha conta. Acho que o cara quer jogar Street Fighter 6 de graça. Ou é o Street Fighter 6, Dark, ou é o Resident Evil também, né? Que os caras pro lado de lá são vidrados nisso aí, né? Era o Jack Chan. Ebis, tem que pôr grade no moedor de carne também agora. Putz, viu? É que agora parou, né? Mas vocês lembram de uma época que eles enchiam o saco falando que tomada tinha que ter proteção? Pararam de falar isso aí, né? Por quê? Não, tem que pôr tampa na tomada, tem que proteger não sei o quê. Tu vai até no posto de saúde e tomada tá lá exposta lá e no... Tomada... não fala nesse aí não, Dark. Não fala nesse aí não. O novo padrão de tomada dificulta muito acidente, eu gosto. O Sosa gostar de alguma coisa assim é muito, muito suspeito, hein? Que Sosa, dá pra encaixar ali, hein? Porque tem aquela protuberância ali pra dentro assim, né? O Sosa não vai gostar de uma coisa simplesmente por gostar, tem que ter alguma sodomização no meio. Meu irmão pegou o dedo na sovadeira elétrica, meu Deus.
só me julga. Tem que aproveitar, né, Sousa? A Leninha não tá aí pra te defender, tem que aproveitar. Padrão novo de tomada é tão bom que só o Brasil usa. É, mas isso aí a gente já sabe, né, que é feito pra vender, né? Ah, não. Putz, vida. Aí, Dark, abriu... Dark, não. Aí, Sousa, abriu o seu livro de receita aqui, ó. E olha quem fez o livro de receita. Vitória Rosenthal. É brincadeira, né? É, sempre uma vitória, impressionante, viu? Vamos ver o que tem aqui. Ah, é o símbolo de ok aí do canal aí, ó. Vocês fazem alguma coisa que eu acho legal, faça isso aí, ó. Vamos ver essas citas que tem aqui no livro do Fallout. Tem alguma coisa atemorizante aqui? Tem algum medonho, Sousa, aqui ou não? Essa carne tá bonita, ó. Introduction, olha, o livro de receita tem introdução, olha. Eu vi que tem um do Skyrim, um livro desses. Mas acho que vai ser difícil ter na internet pra baixar. Sousa quando fala que é tranquilo. É, Marcos, é... Tá vendo aí, Sousa? Não é só eu que faço isso, tá vendo? Não é só eu. Vai reclamar com ele também? Chicken Broth. Ah, mas eu pensei que tinha foto, pô. Ah, não são todos... Ah, aqui, olha. Nossa, mano. Esse ovo aqui. Caramba, kibe de ovo. Não deve ser um kibe, né? Mas tá com cara de ser, olha isso. No Fallout come... Ah, certeza, tem tudo. Muito bom de aí, cablar. Ixi, enfiaram um espeto na Ligueri. Aí, ó. Já era. Entrando por um lado, saiu pelo outro, ó. F. Aí, não tá feio não, mesmo não. Tá bonito. Cook time, uma hora. Nuggetzinho, né? Essa pasta aqui. Ah, pra quem não entendeu, a gente tá vendo o livro de receitas do Fallout, que o Sousa mandou no Discord. Aí, não é feio não. Esse futuro... Esse mundo pós-apocalíptico aí tá muito bonito as comidas, pô. Olha. Ah, isso aqui não é receita pós-apocalíptica, pô. Eu fazia isso aqui no restaurante que eu trabalhava, caramba. Aí são as entradas. Muito massa só desses anos. É, ficou legal. Vamos descer, vamos ver. É que o PDF tem 190 páginas, tá lento pra... Isso aqui é... Ah, é sopa aí, ó. Ai, é sopa pra quem gosta de sopa aí, ó. Cabbage soup. Olha!
Cadê a carne de varejeiro? Tá lá pra baixo. A gente ainda tá na sopa aqui ainda. Vamos ver aqui, cadê? Opa! Não tá feio, não. Pensei que ia ter coisa feia aqui, sei lá, algo nojento. Algum bicho. Olha! Olha, pra quem gosta, tem até o talo de feijão ali. Tá melhor que minha casa, caramba. Goat Curry. Oxi. Ah, aqui já começou a ficar meio estranho, ó. E aí começou a ficar meio estranho. Esse livro do Fallout está errado. Tinha que ser receita de controle. Então, é isso que eu tô achando estranho. É bomba nuclear, não sei o que. Tá acabando o mundo. Um monte de gente se matando. E os caras produzindo uns pratos bonitos desse aqui. Olha lá. Não, tá errado isso aí, pô. Sides, vamos ver sides. O Legios comer isso é... Ah, putz, por falar em Legios comer, vocês viram a foto que ele mandou no Discord ontem? Olha isso aqui, cara. Tá maluco? Um bom cozinheiro transforma os ingredientes. Nunca te disseram isso no curso? Mas só adicione o... A sua temperança, o fato de que o mundo tá acabando. Que você pode estar fazendo essas firulinhas aí. Aí eu vou pôr o talinho aqui de salsão por cima assim. E pode chegar um cara e enfiar uma faca na tua cabeça. E você tá lá moscando em vez de prestar atenção em volta. Pô, não tem como não. Olha isso aqui, olha isso aqui. Olha isso aqui, cara. Isso aqui é um absurdo, cara. Isso aqui é um absurdo. Banco Legios tira foto. Legios, quantos megapixels tem seu telefone? 50 megapixels na câmera? Porque, meu Deus do céu, fica gigante a foto. Olha aqui, vejam isso aqui, ó. Vejam isso aqui. Olha só. Almoço do Legios ontem, ó. Olha isso. Você almoçaria tudo isso? Ó, segundo a legenda dele aqui, ó. Bolinho de arroz frito, berinjela frita, torta de frango, cenoura, beterraba, feijão macaça, vinagrete e salada de ovo. Meu Deus. É, prato de pedreiro. E o que que ele é, cara, Alexandre? Funcionário público. Come tudo isso aí pra depois ficar da 1 às 5 sentado na frente de um PC. Vê se pode isso. Cuidado, Alexandre. Vai morrer cedo, hein? Walter Compulsão, não tem como não. Imagine, o cara comer isso aqui tudo pra depois ficar sentado o restante do dia. Nem se o cara fosse fazer um descanso e vai fazer alguma coisa, sei lá, vai carregar alguma coisa, vai gastar energia, beleza. Agora o cara fica sentado, não, Legios. Que é isso? O melhor, esse prato custou 9. Nossa, imagine a qualidade disso aí, hein? Meu Deus do céu. Meu Deus, tá perdido mesmo. Vou deixar aqui, ó. Vou ficar aqui de recordação aqui, ó. Esse almoço do Legios foi a mais. O real prato do Fallout. Eu fui e voltei do trabalho de bicicleta. Ah, mas isso não. Mas você foi, voltou do restaurante de bicicleta, Legios? Porque você tinha que ficar a tarde inteira andando de bicicleta pra queimar isso aí.
É disso que eu tô falando, Sosa. O prato do Fallout vai sair daquele jeito ali, ó. Não vai sair bonitinho igual tá aqui apresentado nessas fotos. Ah, olha lá, olha lá, olha lá. Ixi, já começou a ficar esquisito. Dá pra saber o caminho que o Legis fez pelo rastro que ficou. Ainda mais que tinha salada de ovo. Caramba. Tinha que ir Natal de bicicleta. É, pô, tá louco. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha. Pô, esse prato já existe aqui, pô. Pegar a batata, colocar queijo, alguma coisa por cima. Eu esqueci o nome. Alguém sabe? Alguém sabe o nome? O Sozzi que sabe o nome. Olha, e pasta de cenoura. Olha, panetone. Olha, caraca, por que tem um grampo de cabelo aqui no meio? O verdadeiro prato do Fallout, isso aqui dentro teria formiga aqui dentro. Não teria gota, sei lá, de chocolate aqui. É, a batata recheada. Aqui dentro teria formiga. Tá muito bonito isso aqui. Já começou a ficar meio estranho já. Ó, chegamos nas carnes, ó. Chegamos nas carnes, ó. Ó, esse aqui, ó. A gente aprendeu na faculdade que... esse ponto, assim, apesar de ser um pouco atemorizante da carne, ele é aceitável. O que não é aceitável passar disso aqui. Tipo, aqui onde tá... tá aparecendo o cursor na imagem? Ó, ninguém tá mandando música, tá tocando só música do bot, hein? Deixa eu ver se tá aparecendo o cursor. Tem que aparecer o cursor. Capitular, tá aparecendo. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui em cima, aqui. Esse ponto aqui é o mais aceitável aqui, ó. Passou disso aqui, já era. Não, não, não. Estragou a carne, o boi morreu à toa. Era o que o meu professor falava. Muito bom dia, Enantes. Canta, Mocilva, canta. Estamos vendo aqui o livro de receitas do jogo Fallout. Opa, esse aqui já ficou meio estranho. Gosto de bem passado. Não, Enantes, não. Tá fazendo um animalzinho morrer, comer carvão. Ibis, agora você tem que aguardar 5 minutos pra mandar a música agora. Olha, não consegui reconhecer o que é isso aqui. Vegetarian Meatloaf? O que é isso? Bolo de carne. Essa carne tá estranha. Vegetariano, bolo de carne. Ah, por isso que tá com uma cara estranha, né? Não, aí então, ó. Aí nesse caso aqui, realmente é uma receita do Fallout, tipo, porque você encontrar um bicho ali em condições de você poder matar e comer é difícil. Aí tá compatível. Ah, não, aqui não, aqui não. Fim do mundo não vai ter isso aqui não, nem adianta. Ainda mais bonitinho desse jeito. Aqui já viajaram. Bison Burgers. Muito bom dia, Moacir Frango. Estamos analisando o livro de receitas do Fallout, Moacir Frango. Eu consigo fazer um desses no fim do mundo? Quando tiver, a gente vê isso aí, então. É, se tiver, vai custar uma fortuna. Nossa, o que é aquilo ali? O que é aquilo ali? Espero que não seja uma lesma, hein? Ah, começou a ficar estranho aqui, hein? Tem uns cogumelos na tela aqui. Ah, esqueci de escrever na tela, né? Tem que escrever na tela aqui o que é que estão fazendo. Me far too many times when I thought our love was everlasting.
assim, pronto. Aí, eita, pô, tá desterrado ali. Pronto. Ô, oh, cara, vou abrir a janela errada, é aqui. Aqui. Vamos ver. A gente só tá vendo as fotos. Ó, oh, chegou no caranguejo aqui. Tá muito avançado esse mundo pós-apocalíptico aqui do Fallout, hein? Sei lá se é pós-apocalipse, é bomba nuclear. Sei lá, é fim do mundo, já era. É, fiquei triste. Pensei que ia ver alguma coisa atemorizante aqui, mas não tem não, pelo jeito. Nossa! Feito na lata do leite condensado. Deixa eu ver se pra cá vai ter mais. Ó, isso aqui tá bonito, ó. É pós-guerra nuclear, então é pior ainda. Porque a maioria dos bichos que tiver vão estar contaminados. Aí você tem que ter uma criação de bichos pura de novo. Não sei se vai ser se seria bonitinho desse jeito aqui não, hein? As piadas e o atemorizante devem estar nos textos. Provavelmente, Massa e Franca, que eu tô pulando, só quero ver as fotos, pô. Aqui teve uma onda de restaurante servir pudim na lata. Sério, só? Ó a carne aqui, aqui, Enantes, aqui ó a carne aqui. Pra conseguir carne é só matar os amigos, caramba. Aqui tá aceitável, ali tá aceitável. Olha, macarrãozinho. Eita, pô. Agora aqui ficou bom, hein? Isso aqui me lembrou a faculdade. Tinha muito disso aqui. Eu confesso que não gosto muito do sangue. Ah, mas muito passado, né? Você gosta do carvão? A fim de conseguir carne no pós-apocalipse, vocês devem ter amigas que treinem perna e não desconfiem de intenções. Que isso, Marcio Franco? Ó, chegou nos doces, ó. Nossa, isso aqui tá com uma apresentação estranha, hein? Alguém já viu aqueles... Eu não lembro de passou que os caras comiam um olho de bode. Tá lembrando olho de bode isso aqui, ó. Fecha aqui. Ah, putz, agora que eu entendi o que que é isso aqui, ó. Caraca. Aí, Márcio Franco, tem uma piada. A piada tá aqui, ó. Gostei desse aqui. Vê se tem a receita disso aqui. Ixi, isso aqui é pro Cabral, aí, ó. Açaí com... Como é que é o nome desse negócio? Esqueci o nome agora. Isso, granola aí. Aí, Cabá. Pra você aí, ó. No futuro pós-guerra nuclear tem açaí com granola. Maçã do amor. Putz, aí os caras estão viajando, né? Dendy Boy Apples. Pós-guerra nuclear vai ter fruta no planeta? P
peraí, vinho? Vinho onde? Onde? Onde você viu vinho? Onde? Ah, o vinho. Essa taça é pudim de tapioca? Caraca, pudim de tapioca? Como é que é isso? Caramba, você encontrar tapioca no futuro pós-guerra? Ah, isso aqui tá parecendo um padrão. A não ser que tenha alguma coisa atemorizante dentro. Ah, não. Aqui é torta normal. Torta normal. Torta. Deve ser de banana ainda. Nossa, eu curti. Putz, não vou nem pesquisar o que é isso aí. Deve ter alguma coisa escondida nesse nome aí. Ah, chegou nas tortas aqui. Pô, fim do mundo, você vai estar preocupado com o aniversário, meu amigo. Você vai estar comemorando é todo dia que tá vivo. Ah, isso aqui já foi pra encher linguiça já. Birthday cake. Tem algum alguma coisa estranha aqui? Não tem, então não. Ela já tá inventando já. No fim do mundo, eu quero que você faça um bolo. Mas eu não faço bolo nem pra mim, eu vou fazer pros outros. Quando eu era pequeno, eu pensava que granola era um tipo de grão. Só depois eu descobri que granola não existe. É só uma mistura de aveia, sementes e frutas secas. Eu acabei de descobrir isso, Sherlock Holmes. Eles estão bonitos, mas acho que numa condição de... E, nossa, chegou no olho de bode aqui, ó. No mundo, no fim do mundo, você não vai ter tempo pra ficar fazendo essas coisas aqui, não. Ah, isso aqui eu já fiz, pô, na faculdade. A fim de preservar o importante no fim do mundo, vaquinha para revestir as paredes unifas de chumbo. O cambole gozado. Ah, a sobremesa é tão bonita, mas... Acho que aqui já começaram a viajar um pouco já. Caramba, olha esse bolo, mano. O bolo tá bonito. Olha. Esse aqui ficou parecendo antigamente que você assistiu os negócios na televisão e ficava com vontade de comer. Agora deu vontade de comer um bolo agora, hein? Ficou mudo. Ué, não vai tocar, não? Próximo, então. Se estiver dentro do abrigo, dá pra pensar uma comida um pouco melhor. Não, é verdade. Mas eu acho que não... A não ser que seja um abrigo com o pessoal... Com um poder aquisitivo maior, né? Porque... O que será isso branco aqui, hein? Chocolate chip cookies. Ah, chegou aqui no que eu queria ver, ó. Esse aqui eu achei engraçado a construção. A construção ficou boa. E que é isso aqui? Nuvens de cogumelos? Como assim? Bom. Ih, começou a ficar verde, começou a ficar estranho, hein? O que tem aqui? É, salgadinho de puta... Ah, ixi, chegou... Ixi, agora é só coisa radioativa, Massifrango, ó.
balaval da radioativa aqui. Que mais? Nossa! Que é Fallout? É um jogo, uma série de jogos, Zenantes, que se passa aí no futuro pós-guerra nuclear. Torta bonita. Tem uma torta aqui? Ah, é uma torta. Caramba, parece os bolos que vendem aqui. Uma vez minha mãe comprou um bolo que era desse jeito aqui, ó. Ele tinha um monte de glacê no meio. Aí ele tinha um bem assim, fina a camada do bolo aqui no, embaixo. Fina no meio e em cima. E no meio, tipo, 60% era glacê. E aí os outros 40% era a massa do bolo. Uma vez fui num casamento que botaram essência de menta no chantilly e ficou com gosto de pasta de dente. E antes, confesso, adoro glacê e chantilly. Ah, mas se, dependendo da qualidade, dá uma dor de barriga, não dá não. Eita, chegou nas bebidas agora, hein? Bis, depois que você manda o comando e ele não aceita, você tem que esperar 5 minutos de novo pra mandar de novo. Ele não pega de imediato, não. Tem um cooldown de 5 minutos pra mandar o comando. Não, não é minha especialidade, não. Drinks. Olha, vem bastante coisa. Que isso? Caramba, ensina a fazer o refrigerante do jogo aqui. Não tendo coisa com coração, eu encaro. Nuka-Cola Quantum. Alguém tinha perguntado ali uma receita ali que eu gostava de fazer, mas dava trabalho. Eu nem lembro mais das receitas aí, pô. Eu esqueci tudo já. Qual receita vocês acham brega? Tipo, quando você vê na mesa de um evento ou casamento? Ih, mas essa aí eu passo. Não frequento casamentos. Tem um vídeo gringo de um cara fazendo todos os refris desse jogo. É um trabalho. Olha, chegou nos drinks aqui. Mas é que isso aqui não é um drink, isso aqui é um suco, né? Caramba! Um copo e meio de água, um copo de açúcar e um copo de cereja ralva, deve ser triturado, alguma coisa assim. Isso aqui deve ficar muito doce, hein? Isso aqui deixa o cara doidão, igual se ele tivesse bebido uma pinga. Um copo de açúcar, caraca! É, mano, muito bom dia. É o suquinho da diabetes aí. Mas essas receitas são do xarope do refri. Daí você dilui com água com gás. Não, as do refrigerante. Daí isso aqui. Isso aqui depois se dilui também ou não? Se for aí sim, agora tomar isso aqui puro. Putz. Em tese, fazer refrigerante é fácil, só misturar água com gás e essência de alguma coisa, é. Não, se for...
Se fosse o mesmo, aí beleza. Agora puro um copo de açúcar, meio, um copo e meio de água. Vai ficar parecendo aquele negócio que tem que tomar quando vai fazer exame de sangue. Eles vão tomar um negócio doce pra caramba. Não, eu tenho minhas ressalvas. Tá bonitinho, mas... talvez eu não tô sendo burro. Um cup aqui é um copo, não é? Porque às vezes eu tô lendo aqui um cup e tô vendo como copo e não é. Nunca tomei isso quando fui fazer exame. Já tirou, mano, um exame que tu tem que tirar uns 4 tubos de sangue da veia? Eu tive uma vez que fazer isso. E quando eles tiraram todos esses, aí deram esses negócios pra tomar antes. Cup é xícara. Pô, mas xícara também é muito, muito... uma xícara é muita coisa também, pô. Uma xícara de açúcar? Já faz muitos anos, não lembro se tomei, então... é, eu sei que é um negócio muito ruim. Ele é tão ruim quanto aquele quando você vai fazer o aparelho e eles colocam aquela massa na tua boca assim, que fica aquele gosto, sei lá, acho que o cara vai cimentar a tua boca com aquele negócio. O que tá acontecendo? Tá tendo uma discussão ali. O que tá acontecendo com o Enantes ali? Vocês acham que a TV já saturou programas de receita ou ainda dá pra explorar mais? Olha, Nantes, eu vou te passar, como eu não assisto, eu vou te passar o feedback da minha mãe sobre o Edu Guedes na Band, hein? É bom que eu falo pra tu e pode ser que você já passe pra frente já. Ela fala que gostava quando era só receita. Que era lá no começo, lá quando começou. Que era só ele cozinhando lá, e aí no máximo ia aquela senhora que trabalha com ele, acho que desde o tempo da Record, que vai junto com ele, que ajudava ele lá. Aí ela fala que quando começou, vim gente, outras pessoas lá pra cozinhar, aí fica com conversa aqui, conversa de lá e não sei o que, aí ela parou de gostar muito. Eu acho o de receita desse estilo ainda é bom, porque aí você acaba conhecendo outras coisas. Mas quando ele é receita pura. Mas às vezes quando é puro, às vezes não, o pessoal acha que não dá audiência. Acho que foi por isso que até que acabaram com aquele do Daniel Bork que tinha antigamente. Que quiseram transformar num Hoje em Dia e não deu certo. Agora, esse estilo Masterchef, outras coisas, aí sim tá saturado. Isso aí já deu o que tinha que dar já. Todo canal tem um Masterchef. Aí você vai pro SBT, é de fazendo bolo, fazendo doce, sei lá. Se não me engano, no SBT passam dois. Um de bolo e outro de comida normal, um negócio assim. Muito bom dia, Lucena. Arthur Lucena! Pessoal, ainda tem essa, né, Sosa? Hoje em dia o pessoal que não tá na televisão, que tá na internet, quer ver receita de 3 minutos. Olha aqui, não, bonito, mas a gente já tá chegando no final já. Surface Never Vault Forever. Já estamos nas, gostei, quero esse livro. Tá lá no Discord, Walter Campos. O Sosa mandou lá no geral. Não sei se você tá lá. Vou pegar aqui, ó. Aí, ó, o link pra quem quiser aí, ó.
Meu Deus. Olha, começou, hein? Olha, fizemos aqui a análise aqui do... Nossa, na seringa. Cara. Melhor tirar isso aqui da... Ué, o Cabla não gosta de Olivia Newton-John? O que aconteceu, Cabla? Tem más lembranças? Nossa, na bolsa de sangue, cara. Eu tomaria. Ah, tá chegando no final. Ah, tem um último aqui, eu acho. Que o bot não aceitou a música. Você tá mandando, provavelmente, quer ver? Vamos ver se entrou aqui. Deixa eu dar o cara aqui. Ari já tem. Já tem que dar esse tipo de live aqui. Tirar esse pendente. Pronto. Você tá mandando um link de vídeo que é autogerado pelo YouTube. Esses links o YouTube não permite usar aqui. Você tem que achar um outro vídeo qualquer da música, tipo vídeo com legenda, essas coisas, pra poder mandar. Na época que trabalhei no Hoje em Dia, a gente deu uma repaginada no visual da Cidinha. É que pelo menos pelo que eu já vi, não é uma pessoa. Não que a pessoa não se arrume, mas não é uma pessoa que tá muito ligada no visual. Vai ser igual a Ana Hickman, que vai pintar o cabelo de ruivo, não sei o quê. Não, não chamei de frio. Falei que não é uma pessoa que não se liga muito no visual, Moacir Frango. Uma coisa é você não se arrumar, outra coisa é você ser feio. Não é assim também, não. Vocês contam... Ah, eu, por exemplo, eu tô pouco me lixando pra visual. Seguindo o curso feio? Ah, pode ser. Ah, acabou. Manufaturado na China, meu Deus. É, fizemos a análise aí do livro de receitas do Fallout. Muito boa a contribuição do Sósia. Qual você gostou mais? Eu gostei daquela que tinha uma carne gigante. Aquela ali eu gostei. Não sei se era a coxa de alguma coisa. Hoje estou despachando umas demandas aqui, vice de rapariga. O prefeito pediu para interditar as vias e nós da autarquia entramos em contato com a Secretaria de Viabilidade Urbana. Por isso vou produzir uma nota aqui, vice de rapariga. Caramba, que susto, mano. Galera, já tocou o Arthur Lucena. Demandas. Alguém tinha falado um negócio lá que de tanto criarem cópias saturou. Mas se não tivessem criado cópias, a própria Band já teria saturado o Masterchef. Porque foi Masterchef. Aí Masterchef profissionais. Aí Masterchef noobs. Aí Masterchef criança. Aí Masterchef idoso. Aí daqui a pouco cria Masterchef mulheres contra homens. Aí Masterchef mulheres, Masterchef homens. Aí daqui a pouco vem Masterchef Twitch. Aí tem lá o Gaules, o Casimiro. Falta de trans, aí o Sosa vai gostar, hein? Opa! Não, não vai ser de trans, não. Vai ser Masterchef Drag. Anota aí. Tudo tem... Um que eu achei legal quando criaram foi aquele pesadelo na cozinha.
fala, não, legal esse projeto aí. Eu acho que acaba porque os caras querem fazer essa parte de... É porque também faz parte da magia do negócio. Porque eu queria, que nem igual eu que estudei gastronomia, a gente aprende que muito do restaurante se dá também... Ah, não. Lá vem. Meu amigo, olha isso aqui, cara. Solteira, sozinha, quando o bebê perde a linha. Que é isso? Que público é esse? Bom, né? Música enviada por Lucena. Deu uma muito, muito. Povo muito bonito ali, né? Meu amigo chá. Meu amigo. Música do Charlie Brown, que é aniversário de falecimento dele hoje. Ah, eu vi uma imagem. Deixa eu ver se eu salvei. Fui no Facebook. Deixa eu ver, cadê? Salvos, ah. Se você quiser, vou lhe mostrar Bahia de
Ah, não salvei a imagem, ó, que merda, viu? A única que eu tô dizendo aqui que foi dia 20, foi aniversário de Maria Take Ush, sei lá se fala assim, mas acho que vocês sabem quem é. E não comemoramos, tá vendo? Passou em branco o aniversário dela. Essa música não aumenta, não? Maria Kay, Maria do Plastic Love. Mais fácil, né? Que inclusive a música dela que é o... Ela que é o... A música dela que é o limite aí do bot aí, né? Acho que é 7 minutos e 52 que tem a música dela. É o limite máximo de tamanho de música que o bot aceita. Eu tinha colocado 7 minutos e um dia bloqueou essa música. Fala, não. Pera aí, vou colocar mais 52 segundos aí no limite. Muito bom dia aí, Santos 1105980. Colocou sua data de nascimento no username, cuidado. Nunca mais quero saber de Maria, porque Wades, no seu caso era Maria Vitória, se for, putz, que merda, hein? Aí lascou mesmo, hein? Hoje é dia mundial da água e aniversário do Henri Cristo. Henri Cristo. Putz, o Cabala falou, pronto, vou mandar aquela música do Henri Cristo aí. Era Maria Eduarda. Ah, tô até explicando. Maria Eduarda é nome de funcionária pública. Ai, Légio, você conhece? Aí onde você trabalha tem alguma Maria Eduarda? De cultura, caraca. Eu baixei aquela configuração lá, deixei mais tudo, mas pensando que os 200 ficam horríveis, tudo embaçado. Tem como você mudar lá, mas quando você mudar vai travar, porque o que mais tira desempenho do MSI é o espelho. Você jogar sem espelho, o FPS vai lá nas alturas. É meio zoado, é, mas... O The Buzz eu jogo sem espelho, sem retrovisor. Ah, não, de novo não. O pato de hoje de novo não. Hoje o pato não vai passar não. Pera aí. Cadê? Putz, tem que atualizar essa bosta aí. Não, quando chegar eu passo não. O pato hoje não. Três dias seguidos, pô. Tá igual a Band, caramba. Saturando Masterchef. A segunda mulher mais linda que eu conheci se chama Maria Eduarda. Ela é linda demais e mora aí no Guarujá. Muitos detalhes, hein, o Marci Frão. Que raio é isso aqui? Meu amigo,
você quiser, vou lhe mostrar Luiz Gonzaga do Mubaião. Se você quiser, vou lhe mostrar Brasil de ponta a ponta de meu coração. Chame. Volta aqui, volta aqui. Caramba, mano. Putz. Essa foi boa, essa foi boa, hein? Que animação, hein? Bom dia, Gabri Lima 23. Tá chegando o anúncio. Sai daqui. Meu Deus, o que é isso aqui? Dá aqui com cabelo, caramba. Dark tá quieta aí, pô. O que é e o que é? Clara e salgada. Cabe em um olho e peça uma tonelada. Tem sabor de mar. Pode ser discreta e que nem nada. Tá bem que o Enantes falou do emoji ali, valendo. Eu realmente não entendi porque que tava oculto o coisa do emote ali na tela. Não entendi. Caramba. Dark quieta aí, vai o Luciano ficar mexendo com Dark. Que isso, Luciano? Diferente do Lucena, eu tô trabalhando nesse exato momento. Ah, Lucena, você viu isso aqui, Lucena? Pera aí, mostrar pro Lucena aqui, ó, Lucena. O que você tem a dizer disso aqui, Luciano? Olha isso aqui. Almoço do Légios. Olha isso aqui. O que você tem a dizer disso aqui? Você aprova esse almoço do Légios aqui? Que nojeira. Ai, muito bom dia, Ana. Ai, caramba. Lédio só come nesse lugar da... Isso, é porque é o lugar mais barato que ele encontrou. O cara deve receber um vale alimentação de R$40 e fica no lugar que é 9. Berinjela não, berinjela frita é bom demais. Ô Léo, o pessoal nesse lugar que tu vai não fica te olhando com a cara feia não, que os caras devem pôr prato mó rasinho, tu consegue colocar um monte de comida no prato ainda. O Legios deve ir lá na hora ali do bandejão ali de pegar as comidas e colocar tudo empilhado assim. Aí ele deve ir andando pra mesa, igual aqueles pessoal naquelas provas do Celso Portioli, que tinha que ficar com
que tinha que equilibrar o ovo na colher com a boca, assim. Ele deve sair andando daquele jeito ali, devagarzinho, assim, pra comida não cair no chão. Quem tem boca fala o que quer pra ter nome, pra ganhar atenção da mulher e outros homens. Amo minha raça, tudo pela cor. O que quer que eu faça? Isso aí, se dá um. Se triscar no Légio, cai tudo no chão, desmonta tudo. Caiu? Ixi, perdeu o quadro. Perdeu o quadro. Pensa no futuro, que isso é ilusão. Os bando preto não tá nem aí com isso não. Ao tanto que eu sofri, o que eu sou, o que eu fui. A inveja mata ontem, muita gente ruim. Messi morreu. O meu amor pela senhora já não tá. Reconectou. Dinheiro é bom, quero. Conectou, voltou. Pergunta, mas dona Ana fez de mim um homem, não uma puta. Voltou, voltou ou não? A semente eu não vi, então sem terror, inimigo invisível. Voltou com voz. Esse vídeo já nasci, demorou. Apenas por 30 moedas, o irmão corrompeu a tira. Primeira pedra que tem rastro meu. Cadê meu sorriso? Onde tá? É, quem roubou a humanidade é má. E até Jesus chorou lágrimas. Não sei o que aconteceu. Pareceu que no OBS que tava perdendo. Não tá ouvindo? Ah. Merda, viu? Pera aí. Sou agora o meu inimigo íntimo. Lembranças mais bem, pensamentos bons, pai. Me ajude, sozinho penso merda pra caralho. Gente que acredito, gosto e admiro. Brigava por justiça e paz, levou tiro. Malcolm X, Gandhi, Lennon, Marvin Gaye, Che Guevara, Tupac, Bob Marley. E do evangélico, Martin Luther King. Em vez do truta meu falar assim. Não joga pérola aos poucos, irmão, joga lavagem. Eles preferem assim, cê tem desafioiagem. Visto que morreu por milhões, mas só andou com apenas 12, um fraquejou, periferia.